O 00 tá live, tá perdendo. Então vamos nesse 00 aí, velho. Vamos ver um pouquinho. Três Sharks de TR na Anciente, 100. Daqui a pouco, quando a gente achar um rival à altura do fluxo, a gente vai voltar a trazer o fluxo, velho. Mal. Cara, ah, agora é 00N, né? A tag de É 00. Dom. Dom? Dom Taco. Din, din, dom. Lembra? Não, o quê? Não lembra? Fala de novo, não peguei, não. Din, din, dom. Mais uma nota, maestro. Não lembra, BT? Mais uma nota? É o bruxo coldzinho, né? Aí chega no pistol, ah, vamos fazer a phase. Nossa, eu tô jogando bem esse bombo. Olhei sete demos do Monesi. É muito fácil ser bom hoje em dia, e é exatamente por isso que hoje em dia eu só tenho. Captou? É tipo isso, Tigrão. É tipo isso. Sharks. A Sharks vai enfiar o quarto ponto aí que o time do BT, que a seleção do BT não conseguiu. Quatro de TR. É duro. Cara, esse time da Sharks, hein? Nissin, DRG, JNT, Guizinho e Chai, velho. Cara, Ele tá assim. eu. Ele tá E toma vassourada. comprometido em te E te sacanear e sacanear descomprometido em ganhar exatamente, o jogo. Esse é o pior, esse é o pior. pois é, Eu vou mas ter que é. concordar, Gal. Esse é o pior. Tigrão, você lembra Esse é o que pior. esse cara, se ele olha o título MIBR versus Esqueça Tudo, ele pensa, pô, nem vou assistir o MIBR amassar esse time Badaras. Agora, se ele vê MIBR versus seleção do Isso é verdade. BT, ele pensa, opa, deixa eu ir ver lá o BT ser humilhado, Verdade, tá verdade. ligado? Ele quer ver a tragédia. Isso é Então, verdade. você precisa dar essa dica, né? De tipo, olha aí, galera, ó. Olha o que tá rolando. Vem ver o que tá rolando. Ô, Lima, a gente tava num puta papo aqui, você não ouviu nada? Ouvi, é que tava toda risada, pô. Ah. Mas você pegou a parte do tio que eu tava te explicando? Peguei Ah. também aqui, também, né? Tortão. Tu tá assistindo que nem um maestro? Aconteceu ali, Aquele velho? O jeitão. boneco girou, vocês viram isso daí? Parecia uma invocação. Alguém clipa isso daí, velho? Rolou uma capoeira ali, Rolou velho. a capoeira, né? Eu olhei ali, aí eu olhei no replay, parecia. O boneco se contorceu, velho. 9 a 5. Nossa, rolou um bug Não sinistro. quer fazer Nada! nada. Nada! Você Ele quer quer ficar ter uma carta. Você, lurqueando! mano, ele quer ter uma carta livre para ele fazer o que ele quiser em Exato. todos Geral os com. jogos. Então, tipo assim, resumindo, Exatamente. é sempre BT mais 4 e você Michel, causando o jogo. Isso aí não tem como perfeito. ganhar, né? Pensa que o CS é um Você é o RP. pior para jogar junto, Pensa tá que o ligado? CS é um RP e eu sou o Paulinho louco, porra. Eu quero fazer o anti-RP nessa caralha, velho. Tá aí. Anti-RP e anti-vitória, né, velho? Tá aí por que que não pega esse global nunca, mano? Eu falo, ô Tigrão, jogar com o NAC e o BT é a coisa mais gostosa do mundo, porque é todo brasileiro que joga CS tem esse amigo que ele não quer ganhar, ele não quer perder, ele quer lolar. E nessa daí. Caramba, bicho, tá mais difícil do que eu pensava, velho. Tu quer ganhar uma partida de um time bom? A gente tá te dando a dica, velho. Coldzera e Lato. Cara, 9 a 6. A gente já viu muitos times tendo dificuldade, principalmente times que estão, né, Trai marotou. novos, tendo dificuldade nesse CT da Anciente. Esse CT da Anciente, às vezes, ele é duro, velho. Não tá acabado isso daqui, velho. Não tá acabado. E aí é 9x7, tem Game. jogo. Cadê o Não sei giro? o quê, já bota aquele clima legal, velho. É meio que um pocket plano, tá ligado? Olha Aham, 0-0, bicho. Olha 0-0, 9x9. uhum. Obrigado, viu? Justo. Tá Obrigado, aí. porque as Você suas ganhava palavras. aquele clutch. Eu Suas lembro do palavras. clutch. Obrigado, obrigado. Eu aumento, mas não invento, né? Aqui a 0-0.
Cara, como é difícil segurar esse CT da Ancient nessa situação de jogo aqui, viu, velho? E segurou. Segurou, na verdade, aí, né? Segurou. Com uma tranquilidade, ó. Deu bom não, deu ruim. Tranquilo, na verdade. Fluxo aí. E Paquetá pelas quartas de final. Legal, se o Paquetá continuar ganhando da Arvrum. Aí tem The Union. O Arvrum é o time do Nikon, Gal. Nikon, caramba. Aí tem NiBR, que tá ganhando da B4 contra, provavelmente, a The Union. E na parte de baixo das quartas de final, PEN 6 e Zuru 0. Vai enfrentar o Dick ou Los Grandes. E a gente tem a 00 Nation, que agora, né, volta aí, ó, num bom round. Virou o jogo de novo, 11-10. 00 contra Arctic ou Meta BR. Eu acho que o jogo da próxima rodada é esse Paquetá e Fluxo. Vamos parar pra pensar. Nikon, a WP, que era da PEN, ele tá, não tá jogando Open. O Nikon tá, ele é muito bom. O Nikon, ele pode ser o seu broke. Nikon, ele Nikon, pode ser o seu se broke. Você estiver ouvindo, quem conhece o Nikon é amigo do Nikon. Agora, Nikon, se ele você tá interessado em fazer um rolê, um conteúdo legal, divertido, se você tá interessado em mostrar que você é melhor um jogador que consegue carregar, ganhar com 4 um qualify do RMR, por favor, entre em contato, Nikon. Por favor. Valorizar o passe, achamos, né? Achamos o AWP, né? É, você assistiu o seu broke. Aqui, ó, Chai, esse Chai é clutchzeiro, velho. Deu tempo? Deu tempo. Não deu tempo. Não deu. Chai ganhou o round, meu Deus. E era eco. Você já tirou o nome do Porra, certeza que esse Noé, time, que o Michel montou, perde pro time do Noé e Pessegão se os dois se enfrentarem, não é, Liminha? Pode ser. É duro, velho, é duro. Se transformou aí. Não, daqui a pouco, mais meia hora de conversa, eu tô fora do meu time. BT, pensa, olha que profit. Você de coach. Você transmite o jogo do teu time, moleque. É duro, é duríssimo. Cara, se Michel, bobear você no round falou, passado, acabou o jogo da Zé. Nikon, você falou uma boa, velho. Pequeno Bart? Bartim, Nikon, imagina. Mano, Bartim, Nikon, mano, tem muito cara bom aí que não tá jogando, velho. Que isso, Guizinho. 12-11, ué, 3. Mas peraí, então o Dash não pode... O Decente não pode jogar por causa da Fúria? Não pode. Você não pode ter dois times da de mas não pode nem pelo... Nem em qualquer lugar. Se ela escrever um time na Europa, ela não pode escrever na América do Norte. Então, o jogador é uma coisa. A organização, ela só pode ter um time competindo, entendeu? Que eu vou andar de Land Rover se tem uma Ferrari de tanque cheio, porra? Olha o Bartinho aí, caramba. Tá bom, você vai ver. É mesmo? Mano. O Pessegão foi o melhor, que foi a estrela, tá tirando a estrela do time. Não é, Liminha? Sacanagem. Sacanagem, velho. Então ficou ruim pro Noé. Você tirar o Pessegão é uma puta sacanagem, velho. É uma puta sacanagem, velho. Cara. Caralho, que good, velho. Sério mesmo. Pessegão, porra, velho. Esse cegão não apresentou nervosismo, tá na vira firme. Ó o do mal, ó o do mal, ó o do mal. Ué. Do mal, 1x3. Mano, nossa. Exatamente, velho. DRG? Que isso? Caramba, esse jogo matou 3 na base, mano. Esse jogo tá uma loucura. Ele matou os caras executando, né? Ver esse ponto? De tipo assim, o jovem fala: porra, não vejo hora de conseguir uma vaguinha na Sharks. Que de lá, se eu jogar bem, os caras sabem me vender legal. Tá acontecendo. Tá acontecendo, mano. 4x2, vai ficar 15 a 14 Sharks aqui. Nossa, é MD1, galera. Quem tá chegando aí pro Qualify hoje, primeiro Qualify, melhor de um. O BT vai ter sido eliminado no mesmo dia que o Showtime foi eliminado, que o Plano foi eliminado. Quem mais? 9Z foi eliminado. Calma que é taco do mal. Do mal de novo, hein, velho? Ó. Chai
e DRGE. Ó a mirinha de pontinho, cara. Eu nem enxergo. DRGE tem que clicar a bomba, mano. Que isso, Taco? Meu amigo, ele abriu duro, dando. Ó, biquinho, biquinho. Ai, humilhou. Ai, humilhou. Que isso, taquinho do mal, ó. Ó, e aí deixou prontinho pro do mal, ó. Ó, ó. 15 a 14. Caramba, hoje hein? Não, hein? Hoje não. 2x5. Eles mataram 5. Foi 2x4, mas os dois mataram 5. Velho, Henrique, eu acho que foi um upgrade, assim, pro contexto todo do MIBR, essa mudança, velho. Jota de capitão. O Jota tem skin de capitão. Você traz um AWP tier S. Opa, olha aí, o Coldzera trai. 5x3. O bombear é da 00. Aqui foi. Que isso, do mal, hein, mano? Porra. Trouxe aquele lá. É, o do mal, ele trouxe alguns rounds, né? O do mal tá aí 27/19, velho. 27/19 no do mal. Um jogo aí de 30 rounds, nada mal, velho. Acabou. Ó, é só... Acabou. 16 a 14, com um pouquinho de tensão, o time da 00 continua firme. Então, ó, vou trazer a tabela aqui.